Olá, gente! Vocês acreditam? Preste bem atenção. A partir de agora, nossos vídeos serão exibidos pela TV Flórida. Estamos ficando chique. Olha, não saiam daí. Hoje eu estou assim, morrendo de saudade de dar para você, mamãe e papai, dos filhinhos de quatro patas. O assunto hoje vai ser sobre banho. Como você dá banho nos seus filhotes. Um beijo, até já. Gente, como eu falei pra vocês, estou aqui de volta hoje pra dar uma dicasinha só pra você que gosta de lavar o seu cãozinho em casa, mamãe e papai de filhotinhos de quatro patas, ok? Vamos começar pelo passo a passo. Primeira coisa, você tem que ter um cuidado especial. Antes de lavar o cachorro, limpar o ouvido, pegar uma bolinha de algodão e colocar nesse ouvido, não usar o mesmo algodão que limpou esse, o direito para limpar o esquerdo. Cada orelha tem que ter o seu algodão, porque se tiver uma infecção, qualquer coisa, vai passar para o outro, tá bom? Limpa. E se você perceber que o ouvido tem uma infecção, alguma coisa diferente, por favor, procure um veterinário. Aqui está sendo uma dica de banho. Eu sou groomer, ok? Eu não sou veterinária. Então, vamos lá. Depois, pôs o algodãozinho no ouvido, prepare a água. A aguinha morna, quase fria. Porque nós não podemos esquecer que os nossos animaizinhos sentem dor como nós. Se você corta uma unha mal cortada e sangra, é como se a sua manicure tivesse tirado um bife no seu dedo. Então vamos com muito amor. Para cuidar de animal tem que ser primeiro passo, muito amor. E aí você passa um shampoo especial para pele seca, para pelo branco, para pelo preto, um creme rinse especial também. E eu vou dando outras dicas para vocês todo o tempo, tá bem? Agora que nós acabamos de dar o banho, tiramos o sabão, passamos bem a mão, enxaguamos bem debaixo dos bracinhos, na virilha, enxaguamos tudo, nós vamos pegar uma toalha felpuda, enrolar o seu cachorrinho, bem assim, com bastante amor, e secar e escovar, com muito carinho. Não se esqueça, a escova, dependendo da raça, ela pode machucar a pele. É com muita delicadeza, como se estivesse sendo feito em nós mesmos, ok? Vamos escovar, secar e pronto, partir só para beijo e abraço. Olha, gente, isso aí foi só uma pequena dica, porque eu só estou passando aqui para te dar essa dica, mas se você precisar de uma ajuda profissional, vocês sabem onde me encontrar. Então, gente, gostaram da dica de hoje? No nosso canal tem muito mais para você, vai lá! Entre patas e beijos, comigo, tia Danda. Amo vocês. Já ia me esquecendo, tem mais uma novidade. Agora nós estamos na TV Flórida. Vai lá, até o próximo vídeo. Beijo.